conjunto de moletom masculino infantil que eu comprei pro Ricardo. Bem quentinho, né, gente? Bem grossinho. Todo preto, preto com branco, né? New York City, a calça aqui do conjunto, que ela tem essa ribana aqui, né, na ponta. E também comprei. E comprei essa galocha masculina, né, infantil, que o Ricardo queria muito, porque ele vê os amiguinhos dele, né, que usam essas galochas. Tem meninos até que vão pra escola, né, mas ele nunca tinha, né, usado nenhuma galocha assim, né, e nem muito menos pra ir pra escola, né, gente. E ele queria muito, eu comprei. E estamos no inverno, né, então como vamos passear, tudo é bom, né, protege mais o pezinho. E ele queria, né? Então ele vai usar. Comprei, né, gente? Essa bolsa aqui pra mim. Que é tipo cor de goiaba, né? Na filmagem talvez não apareça muito bem. E essa mochila do Super Mario. Do Mario pro Ricardo. Pra ele passear com a gente. Vamos passear então. Vamos arrumar a bolsa agora. Tchau, tchau. Comprei também, gente, mais um livrinho desse de atividade, que eu já tinha comprado outro pro Ricardo, né? Só que daí veio amiguinhos dele aqui, né? Pintaram também, compartilhou, né? Então, esse aqui, ó, a gente tem 501 atividades diversas pra criança, né? E dá pra fazer as atividades, pintar, né? É bem legal. E o Ricardo adora, né, gente? Brincar assim, estudar. Inclusive, ele quer levar, né? Então, ele vai passear e vai levar também para brincar. Sim, eu Então, também vou levar o carrinho. ele vai levar um carrinho também. Lápis de cor, né? O estojinho dele. Então, bora lá. Comprei aqui, gente, esse suporte aqui, né, para colocar o celular. Vou tirar aqui. Ó, com essas ventosas aqui, gente, ó. E você gruda no celular, né? Então, gente, ó, gruda atrás no celular, né? E você pode colocar, né, ó, ele movimenta essa parte aqui, né? E pode colocar na parede, na cama, né, em qualquer lugar. Bem legal, né? Ótimo pra deixar também apoiado, gravando. Então, show! Adorei!